Olá, meus amores, boa tarde, tudo bem com vocês? Bem-vindo a mais um vídeo aqui no Receitas da Família. E hoje eu trago para vocês um bolinho de chuva que vai bem a qualquer momento, a qualquer hora, não é mesmo? Não somente em dias de chuva. E por sinal, o dia está perfeito para este bolinho. Você gosta de bolinho de chuva? E aí, tá chovendo aí na sua cidade? Como está o tempo? Me responda aqui nos comentários, tá bom? Que eu quero saber. Quer aprender essa receita? Vem comigo que o vídeo já vai começar. Vamos começar acrescentando um ovo, meia xícara de leite e vamos misturar. Prontinho, já mexemos os ingredientes líquidos. Agora vamos acrescentar uma xícara de farinha de trigo. Meia xícara de açúcar. Vamos misturar. Prontinho, já misturei a farinha. Agora vamos acrescentar uma colher de chá de fermento em pó, fermento químico para bolo, tá? Vamos misturar. O bom dessa receita é que ela rende muito, não é mesmo, meus amores? Ela é muito fácil e uma delícia, né? Agora sim, vamos acrescentar uma maçã picadinha. Olha só, aqui eu não tirei a casca, tá? Mas se vocês preferirem tirar a casca, não tem problema nenhum, pode tirar. Eu só tirei mesmo o miolinho da maçã. Aqui é equivalente a uma xícara de maçã, tá? Vamos misturar bem. Olha só que massa linda. Prontinho, nosso bolinho de chuva já está quase pronto. Agora vamos levar para o óleo, vamos fritar os nossos bolinhos. Agora, pessoal, vamos fritar nossos bolinhos. Olha só, o óleo não pode estar muito quente, tá bom? E outra dica que eu vou dar para vocês, vamos molhar a colher aqui no óleo para a gente poder tirar o bolinho e colocar aqui no óleo, tá bom? E mais outra dica, não precisa colocar a colher muito grande, tá bom? Aqui eu vou usar uma colher de sobremesa, olha só, porque ele vai crescer, tá bom? Então vamos colocar aqui no óleo. Pegando as porções, colocando aqui. Então, aqui na minha cidade está perfeito para fazer esse bolinho. Bolinho de chuva, delicioso. Afinal de contas, né? Ele é bom para qualquer tempo, não é mesmo? Qualquer hora. Olha só, ele já está ficando no ponto. E não se preocupe em virar, porque ele mesmo vira, tá bom, pessoal? Olha só, quando ele virar, é porque o lado já está frito. Olha só, ele já está virando. Olha só, mais um virando aqui. Esse já virou, esse aqui também. Esse aqui já está virando, olha só. Esse também já virou. E quando não virar, é só ajudar ele para virar.
virar, olha só. Vou virar esse aqui, ó. Ele desvirou. Vamos virar novamente, olha só. Ele tá teimoso, pessoal. Ele não quer ficar virado. Fica aí, danado. Tem uns que é teimoso assim mesmo, tá, pessoal? Mas isso é sinal, pessoal, que o óleo já está muito quente. Então, vamos abaixar o fogo para ele não queimar. Quando perceber que o óleo está muito quente, abaixa o fogo. Porque senão ele vai ficar cru por dentro, tá bom? Agora sim podemos retirar, olha só. Vamos colocar aqui no papel toalha. Olha só que lindo. Eles não ficam muito pequeno não, tá bem? Fica num tamanho ótimo, olha só. Vamos continuar a fritar os nossos bolinhos. E bolinho pronto, meus amores. Olha só que delícia de bolinho. Olha, redondinho, maravilhoso. Só que antes, eu vou aqui acrescentar nesses bolinhos um pouquinho de açúcar com canela. Olha só, para ele ficar mais gostoso ainda. Mas é opcional, tá bom, pessoal? Se vocês não quiserem, não precisa. Então, eu vou colocar aqui esse açúcar com canela. E colocar nossos bolinhos. Olha só que delícia. E maçã combina muito, não é mesmo? Com canela. Então, meus amores, gostou do bolinho de chuva de maçã? Uma delícia de receita, não é mesmo? Gostou da receita? Deixa aquele super like. Não deixe de compartilhar aí com seus amigos, seus familiares. E não deixe de fazer, que eu tenho certeza que eles vão amar, tá bom? E não esqueça de me seguir lá na rede social, no Facebook e no Instagram. Que por sinal, lá no Facebook está cheio de receitinhas também. Vai lá e dê uma conferida, tá bom? Então, um beijo, fique com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!